Olá, amigas e amigos que todos os dias prestigiam as belíssimas mensagens rimadas do grupo Desafios Poéticos. No episódio de hoje, 11 de julho de 2025, curtam mais uma apresentação de versos inspirados dos poetas e poetisas do grupo, glosando um mote deste escrivão que relembra as fogueiras juninas de antânio, que amigos e parentes saltavam por sobre elas após repetir o refrão. São João disse, São Pedro confirmou, você vai ser meu compadre que Jesus Cristo mandou. Diz o mote de compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Curtam as inspiradas mensagens dos poetas e poetisas e compartilhem o episódio nos seus grupos. Um abraço do escrivão Joaquim Furtado. Lembro bem que na rua em que eu morava e também em redor na vizinhança, rapaz, moça, adulto e até criança, quando em julho São João se festejava, nas fogueiras um par sempre pulava, geralmente uma moça e um rapaz, e eu, menino, imitava indo atrás, mesmo que fosse apenas brincadeira. De compadres, comadres de fogueira, tenho uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Esclareçam que eram anos 60. Faz bem tempo o governo proibiu as fogueiras e o jogo então subiu. Só lembrança e saudade se experimenta. Nem na área rural mais se apresenta o São João no passado, nunca mais. Quem não viu, ouve o que contam seus pais. Quem viveu, vai lembrar-se a vida inteira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Escrivão Joaquim Furtado, da Academia Cearense de Literatura de Cordel. Lembro bem do meu tempo de criança, dos festejos juninos que brincava, das diversas quadrilhas que dançava, jamais quis ficar fora dessa dança. O mês todo de festa, de bonança, de fartura, alegria e muita paz. Fui padrinho de alguns, lembro demais do momento da bênção costumeira, de compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Cláudio Duarte. Quando o céu se enfeita de balão e a palhoça se acende em alegria, todo o povo do mato se alumia com a força da fé em São João. Tem promessa, tem reza e procissão, tem casal se formando nos quintais. Tem namoro escondido entre os varais e a sanfona comanda a noite inteira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Poetisa Lúcia. Sou do tempo que o povo respeitava os princípios morais, as tradições. Muitas vezes faltavam condições, mas vergonha nos seres não faltava. Quando a festa junina começava, bem na frente da casa, os rituais. 2 tições se cruzavam com os tais, se firmavam aliança verdadeira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou até mais. Mote, escrivão Joaquim Furtado. Glosa, Heleno Alexandre Sapé, Paraíba. Com a vela luzindo em minha mão, prometi ser presente e cuidadosa, um papel na festilha tão gostosa. Fui madrinha e lhe dei a proteção, flamejando com fogo em São João, festejando os fingidos esponsais, diversões tão bonitas, bem reais. Eram pares pulando a noite inteira, de compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Sueli Ravache, cigana poetisa de Joinville, na bela Santa Catarina. Santo Antônio, São Pedro e São João são as festas daqui do meu lugar. Esses santos me fazem recordar dos festejos vividos no sertão.
alegria existia de montão, ao redor da fogueira era demais. Estes são os valores culturais que eu irei carregar para a vida inteira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Arnaldo Mendes Leite, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. Eu espero ansioso São João para ver o meu rosto na bacia. Uma festa repleta de alegria, sou feliz revivendo a tradição. Das comadres, compadres, que emoção, os dizeres que esquecerei jamais, que aprendi ensinados por meus pais, considere não são de brincadeira. De compadres, comadres, de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. São João com fogueira no terreiro, sob o brilho das chamas nascem juras, com os laços de amor das criaturas. Tradição no Nordeste brasileiro, onde o povo se entrega por inteiro, conhecidos, vizinhos, filhos, pais, fortalecem os laços sociais, numa festa bonita e prazenteira, de compadres, comadres de fogueira. Tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Rosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Toda festa junina deve ter muito shot, chachado e baião. Ter quadrilha e novena é tradição. A canjica e a pamonha para comer. Os padrinhos você pode obter nas fogueiras, fazendo os rituais, com amigos ao lado dos seus pais, numa noite de muita brincadeira, de compadres, comadres de fogueira. Tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Rosa Chaves, de Apodi, Rio Grande do Norte. Tenho meus sentimentos renovados das pessoas que são maravilhosas. As mulheres são muito respeitosas, já os homens na paz são irmanados. Os seus filhos eternos afilhados têm os mesmos conceitos de seus pais. Suas provas de amor são bem reais, com certeza serão a vida inteira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Conhecidos de festas se tornaram meus amigos ou quase meus parentes, com quem conto para as coisas mais urgentes e ajudei toda vez que precisaram. Esses laços jamais se desataram e hoje são ligações bem naturais. Para os meus filhos, são eles outros pais que nasceram durante a brincadeira. De compadres, comadres de fogueira, tenho 5, 6, 7 ou talvez mais. Rosane Vilaronga, Salvador, Bahia. Meus compadres Zezé, Francisco Sola, Chico Gato, José da Churrasqueira, Zé do Queijo, Pedrinho, Zé Vieira, Mané Bento, parceiro de viola, Albertinho, compadre bom de bola, as comadres pra mim essenciais, Mariana, Sabrina são legais, Mariquinha, Joana, fofoqueira, de compadres, comadres de fogueira, tendo uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Mote Joaquim Furtado, Zilmar de Souza, Manaus. A fogueira é convite a reunir, não é sangue, mas alma a se encontrar. Num abraço fraterno a germinar, a semente da paz que vai florir. É promessa, é um laço a persistir, amizade sincera por demais. São João e Jesus, mananciais, onde jorra o amor para a vida inteira. De compadres, comadres, de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Poetisa Mel, da Academia Catarinense de Cordel. Mês de junho chegando sorridente, tem fogueira queimando em todo canto. Santo Antônio querido e justo santo, me ajudou a casar quando carente. No São João apadrinho tanta gente, que São Pedro não vai negar jamais. Já são tantos compadres só verbais,
todo ano virando brincadeira, de compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Mote, escrivão Joaquim Furtado, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. No São João, tem bandeira no varal, milho verde, pamonhas e alfinim. O forró vai varando até o fim da noitada em terreiro principal. A vovó benze o santo no local, reza forte para vir os temporais, pede chuva para as roças ancestrais e batiza menino com cidreira. De compadres, comadres de fogueira, tem uns 5, 6, 7 ou talvez mais. Mote, escrivão Furtado, glosa Raniel Mamed, a psicóloga poetisa. A você que ouviu e curtiu cada mensagem, nossa gratidão. Obrigado. Curta também amanhã novo show deste grupo.